para a preparação dos Jogos Mundiais Militares, né? Nós tivemos aqui no Parque Aquático um apoio irrestrito, né, do Comitê Olímpico Brasileiro, né, na pessoa do General Laranjeira, a pessoa do Jorge Campos e o comandante Sidney Cordeiro, né, que tiveram apoio de nos preparar a instalação com relação ao placar eletrônico que veio da Suíça, né, com relação a prover materiais e as dependências, um apoio irrestrito. Com alguns meses de antecedência, o painel eletrônico adquirido pelo COB para o PAN, né, ele estava com um problema nos pixel cards, né, foram trocados todos os pixel cards, mais de 300 pixel cards foram trocados, e agora nós estamos há mais de 3 semanas, né, pelo menos 3 semanas, né, com o placar funcionando plenamente, né, testado, muito bonito. Todas as raias foram compradas, adquiridas no padrão olímpico, né, o material de cronômetros de borda, cronômetros de mão, mais de 40 computadores foram instalados, mais de 5 televisões foram instaladas de plasma também, para que a gente possa fornecer, né, todo o alto rendimento que é necessário para essa competição.